Nudes, sem a roupa que prende, acorrenta meu corpo de deixar ser. Nudes, a sensibilidade que grita, acalma, somos prazer. Deixe ser, deixe fluir, liberdade, vontade de viver. Sim, deixe estar, deixe o corpo falar. Nudes, como vemos, como é bom ficar. Livro Equilíbrio, poeta Arthur Cury. Olá, eu sou o Cris. Olá, eu sou o Arthur e esse é mais um Protagonismo, Arte e Letras. E antes de anunciar os nossos convidados, já deixa um like de vocês aí, que é muito importante, ativem o sininho, que também é mais importante ainda. E o tema de hoje é: nudez é arte? Vamos ver quem está nos acompanhando no canal do YouTube. Nós temos aqui, por enquanto, a Monique, que está nos acompanhando, que é da Impérios Sagrados. Olá, Monique, que bom que você Olá, está aqui Monique, nos acompanhando. boa noite. Monique, a gente já deixa um convite aí para você também ficar bem à vontade na sua casa, que nem estamos aqui, porque é assim que a gente vê o mundo e é assim que a gente tem que ficar. Por que não, né? Acho que é importante, né? Ó, o Daniel também entrou aí. Oi, Daniel, que bom que Olá, Daniel, você boa noite. entrou. Gladson, Sanabria. Boa noite. Pessoal entrando aí, assistindo a Olha só gente. que legal, gente, que legal. O pessoal tá entrando aí, tá fazendo a gente feliz. Com certeza. E o nosso convidado de hoje, ele é musa do Carnaval, onde ganhou o título de melhor destaque do ano, além de ter sido eleito melhor coreógrafo. Como Mr. Bumbum Brasil, foi capa de três revistas, uma delas internacional, e foi eleito recentemente um dos homens mais sexys do mundo pela revista GQ Magazine. Espero que tenha falado certo o nome da revista. E ele também é conhecido pelo nome de Fábio Alves. Boa noite, Fábio. Seja bem-vindo. Boa noite, Boa noite, Fábio. galera. E aí, como é que vocês estão? Estou muito feliz de estar aqui fazendo parte desse programa de vocês. Muito obrigado pelo convite. Estou imensamente honrado e feliz, porque eu gosto muito do Arthur. Arthur sabe do carinho que eu tenho por ele, especial. E aí, quando ele me falou: Fábio, será que você pode? Eu falei: claro, cara, é só marcar o dia, o horário, que estamos juntos. Fábio já se jogou, aceitou de primeira. Nem precisei insistir nem nada. Sim, cara. Que legal. E para a gente Correria começar, hoje do dia. Correria vamos hoje do dia, puxar. porque eu já trabalhei, já estudei, já malhei. Eu falei: aí cheguei em casa, fiquei só esperando vocês agora. Eu falei: não, agora eu vou esperar a galera, para a gente poder estar fazendo batendo esse bate-papo, né? Essa conversa. Com certeza, a E gente aí? agradece mais ainda por isso Já aí, estou de vendo você que ter vocês já separado estão esse no clima, tempinho. né? Pois Já, é, estamos estamos aí, aí, ó. ó. A gente está esperando você também entrar no clima, né? Tipo assim, sem essa Então, regata. deixa eu te falar. Eu não sei se você sabe, mas eu faço psicologia, né? Eu faço psicologia. Que E legal, eu sou aí, jornalista, hã? eu sou enfermeiro e agora eu estou fazendo a minha segunda faculdade e terminei minha pós-graduação em psicanálise. Que E aí massa, que legal. eu tive que pedir autorização à Lumena, e ela, infelizmente, ela não deixou, entendeu? Ela falou que hoje não será possível você fazer isso, Fábio. Oh, é, Entendeu? mas eu sou psicanalista há quase 2 décadas, então você está autorizado, Fábio, não tem problema. Não tô, porque quem tá me auxiliando é a Lumena, e a Lumena falou: Fábio, você como psicanalista, você não pode, entendeu? Isso vai afetar você, entendeu? Você vai ter uma fobia
entendeu? A partir desse programa, então não é melhor você fazer isso hoje, não. Entendeu? Bom, Fábio, a gente... Depois eu passo o telefone que eu vou rezar por ela. E para a gente começar a nossa discussão, a Alice Rabi Rocha nos enviou um vídeo porreta de bom sobre o tema. Vamos para o vídeo, então. Diga. Vamos lá para o vídeo. Agora, é bem bacana a gente falar um pouquinho sobre a Alice, né, Arthur? Acho que vai ser bem, bem legal. Sim, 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 sim. Vamos lá apresentar aqui para o pessoal. Então, quem é a Alice, gente? A Alice, ela é ilustradora, pesquisadora do Observatório Xará e stream de RPG pela Forja do Mestre. Adora ser chamada para atuar como modelo vivo. E é onde ela consegue expressar a sua arte com o seu corpo fora dos padrões. Ela é mãe de uma gatinha e esposa da artista Mari Gessner. Vamos lá para o vídeo, então. Oi, eu sou a Alice, eu sou pesquisadora do Observatório Xará da UFR. Eu faço ilustrações e também atuo como modelo vivo. E eu estou aqui com vocês hoje para contar esse questionamento de se nudez é a arte. Para levantar esse questionamento, a gente tem que primeiro, eu acho que o ponto inicial é a gente definir o que afinal é um e o que é outro. Porque é fácil a gente dizer o que é cada coisa, né? É difícil a gente dizer o que é arte. Nessa coisa do que é arte, a gente tem muito da questão institucionalizada de... A arte é o que alguém diz que é arte, a arte que alguém se formou para tal. Só que, sei lá, às vezes a criança brincando com o boneco dela, a arte não está querendo expressar alguma coisa. Às vezes, alguém batendo martelo na parede, a arte, ela está querendo dizer alguma coisa. Será? Às vezes, fazer alguma birra por alguma coisa é uma forma de arte, é uma forma de expressão daquele sentimento. Ou, às vezes, você ajudar alguém na rua é uma forma de arte, você está fazendo alguma coisa para o mundo. E aí entra na questão da nudez, que... Por que ela fala? Ela é gratuita, ela é comercial, ou ela quer expressar alguma coisa? Então, quando a gente trabalha com modelo vivo, é muito fácil a gente dizer, ah, isso é arte, porque as pessoas vão lá para desenhar e tal. Ainda assim, é difícil. Não, como assim você vai desenhar uma pessoa pelada? Isso não é arte. Só que, pô, a gente está lá para criar arte, então, é arte. Mas vai muito além disso. Às vezes você está fazendo uma performance, ou até o que. O trabalho no sexo pode ser considerado uma arte quando a pessoa está querendo expressar alguma coisa. Todo mundo tem que sobreviver, né? Seu dinheiro é importante. Mas, às vezes, você quer expor alguma coisa. Isso entra muito pensando, por exemplo, a ligação com a transexualidade, que acabam empurrando para a gente. Porque a pessoa trans, ela, obviamente, ela é promíscua e tudo mais, e a expressão do corpo dela é algo herege, algo profano. E daí também não pode ser mais arte. Então, tem toda essa questão de que o simples fato de nós estarmos no nosso corpo já é uma expressão de arte. Então, na nudez, a gente acaba mostrando muito forte o que é essa arte. Porque na nudez do corpo trans, porque não é um corpo normal. É um corpo estranho, um corpo que bagunça as coisas na cabeça das pessoas. E isso a gente acaba inevitavelmente tendo a arte. Então não tem como. Na verdade, a expressão é difícil, a expressão da nudez não será arte, porque vai acontecer. Mesmo que a pessoa não queira, de alguma forma alguém vai estar interpretando aquilo, alguém vai estar lendo aquilo de uma forma artística. Então, acho que acaba não tendo nem como pedir. Você acaba na sua intenção, às vezes, que não quer, na intenção da pessoa que pode estar te explorando por algum motivo, ela também não quer produzir a arte. Só que, infelizmente, a arte, a gente tem a noção de que a arte é boa, a arte é algo que não tem, mas não, a arte, às vezes, é algo que não está ali para ser boa, ela está acontecendo. Isso é inevitável. Então, eu pergunto, uma coisa que é importante, porque a gente tem muito dessa arte institucionalizada,
o que vocês acham sobre essa questão de querer separar o pornográfico do no artístico? Porque aí a gente tem a grande aula de o que é as coisas que não podem se conectar. Ah, não, isso não é pornografia, isso é no artístico, isso é bonito, não é por isso. Só que, e aí, quem faz o pornográfico? Pode estar produzindo algo? Acho que já entra, acho que uma segunda questão. Então, quem está fazendo pornográfico está produzindo arte, e pelo outro lado, quem está fazendo a arte não pode estar sendo explorado também? Então, sei lá, vai ter um modelo vivo de no artístico, não é que a pessoa está lá forçada, ela não quer fazer aquilo, ela precisa só porque ela tem que pagar as contas. Isso é arte. Muito bacana, né, a discussão. Muito legal. Para a gente refletir sobre um monte de coisa. Muito legal mesmo. Bem, e vocês que estão aí nos acompanhando no YouTube aí, assistindo a gente, o que vocês acharam do tema do vídeo, hein? Nudez é arte e essa questão da pornografia. Comentem aí, que a gente vai ler o que vocês estão comentando, podem fazer perguntas que a gente responde aqui. Fábio, e aqui eu já agradeço a Alice, obrigado de coração, foi maravilhosa a reflexão, Alice, adorei mesmo. Mas, Fábio, conta pra gente um pouco, né, sobre a tua trajetória de vida, como é que seu dono e proprietário e sócio majoritário de um dos bumbuns mais cobiçados do Brasil e do mundo? Tá, agora ficou sem som, Fábio. Fábio, não tá dando para te ouvir. Tá sem som agora. Peraí. Agora voltou. Agora foi. Então, me chamo Fábio, para quem não conhece, saiu no carnaval e aí saía como passista numa escola, em várias escolas de samba, e aí até eu começar a sair na Mangueira, que é minha escola de coração, e aí eu ganhei o título, né, de muso do carnaval. E aí uma escola, a escola da onde eu nasci, que é aqui em São Gonçalo, me chamou para ser muso da escola, muso e coreógrafo. E aí, nos primeiros ensaios que eu fiz sensuais, porque muso é uma coisa mais sensual e tudo mais, o bumbum já se destacou e aí começou a ter várias matérias falando sobre a minha bunda. Essa era matérias assim, no Ego, era primeiro lugar de mais vistas, né? No antigo site Ego da Globo. E aí começaram, né, a me chamar para fazer vários trabalhos fotográficos. E aí eu fui aceitando e fui tirando um pouco o preconceito, porque no começo foi bastante puxado, sabe? Porque as pessoas criticavam porque o homem não podia aparecer, estava aparecendo mais do que as mulheres. E aí eu tive que me impor, sabe? Eu falo, não, como, peraí, eu saio num lugar de destaque porque eu quero aparecer, não é um lugar de destaque porque eu quero ficar em casa ou assistindo na televisão, eu quero aparecer, como todo mundo aparece, as mulheres aparecem, por que os homens não podem aparecer? Independente do seu gênero, da sua sexualidade, do que você gosta, entendeu? Eu acho que não pode ter isso, não só no carnaval, mas em qualquer lugar, entendeu? Acho que as pessoas têm que ter os direitos iguais, assim, de qualquer profissão, de qualquer status, sabe? E aí eu comecei a entrar numa luta disso, de lutar contra esse preconceito, né? No carnaval, ainda mais carnaval, né, cara? E o que mais tem são o público gay, acho que é 90% do público do carnaval. E aí eu não aceitava esse preconceito, sabe? Que a galera vinha tendo comigo. E aí comecei a sair nas revistas, tive 3 convites em sair 3 revistas. A primeira que eu saí foi na Mais Júnior, que era a revista que era considerada como se fosse a G Magazine de antigamente.
era uma revista impressa, tinha nas bancas e tudo mais. E aí foi a revista mais vendida da revista Gema, da Mais Júnior, entendeu? E aí, agora eu tive a oportunidade de sair na revista G, mais de Porto Rico, e foi uma revista também mais, uma das mais vendidas. E agora saí na Geo Magazine, que também foi muito comentada. Que trajetória legal. Né? Onde a gente vê sempre, às vezes, as mulheres, e claro, que enfrentam preconceito, mas, por outro lado, existe também muito o preconceito, às vezes, que os homens acabam enfrentando por conta do machismo, né? Por achar que o homem não pode fazer isso, o outro homem acha que ele não pode fazer isso. Então, cara, esse negócio de preconceito é muito complexo. E realmente é uma coisa que eu acredito muito, que o preconceito ele vem primeiramente do ser humano, né? Independente se você é homem, mulher, o que você seja, o preconceito ele vem do ser humano e acaba, às vezes, bloqueando outras pessoas, né? De brilharem, de fazerem o que elas querem fazer. É, cara, e assim, foi muito engraçado, porque quando ele foi falar do bumbum e tal, no começo eu fiquei muito preocupado, né? Como que seria isso? Porque assim, as matérias estavam saindo demais, assim, eu saí na capa do jornal Expresso, da capa do jornal Meia Hora, eu tava trabalhando num hospital grande, e aí eu saí um dia, eu nem sabia que ia sair no jornal. E aí quando eu fui, assim, sair do... Eu estava trabalhando no pronto-socorro. Aí quando eu saí, estava saindo do pronto-socorro, aí uma mulher falou assim, olha que você é na capa do jornal. Era uma foto enorme minha, assim, sabe? E aí eu falei, caraca, agora vamos ver no que vai dar. No começo eu fiquei meio preocupado, sabe? Mas aí quando eu cheguei num dos ensaios da escola de samba, da escola que eu saio, a comunidade me abraçou com tanto carinho, sabe? Eu falei assim, não, cara, eu não posso ter medo disso, entendeu? Dessa questão de saindo de destaque, de estar aparecendo na televisão, essa coisa toda. Claro que eu tive umas pessoas que não gostaram, né? Umas pessoas assim, mais velhas da escola, que eram diretores, e ficavam falando que achavam um absurdo de eu estar saindo, de eu estar mostrando minha bunda, e nem tinha saído pelado ainda, era só de sunga, sabe? E aí eu falei, ué, mas por que que eu não posso aí? Aí eu até botei, ó, alguns exemplos de mulheres, falei, ah, mas Graciane Barbosa tá sempre de biquíni, de shortinho super curtinho, mostrando, por que que eu, homem, não posso mostrar? Eu quero saber o porquê disso. E aí eu acho que eles ficaram meio que sem graça, sabe? Não era isso... Era a data do dia do desfile que veio errado, não sei o quê. E aí tentaram ir para outro caminho, mas você sabia que ali tinha um preconceito, um machismo ali escondido, entendeu? Uhum. Eu tenho uma experiência um pouco diferente, né? Porque eu sou psicanalista, né? Há algum tempo, alguns anos, algum par de anos. E geralmente tem a tendência comum, né, do psicanalista ele esconder a sua vida, etc, né? Eu só tenho uma frase para todo mundo sobre eu lidar com nudez ou não, é você que lute, né? Porque não sou obrigado a tolher, né, nada na minha vida por causa de uma profissão ou de qualquer outra coisa, né? Nós fizemos recentemente a primeira Bienal Literária aqui, que é LGBT+, a BILGIP, junto com o Governo do Estado do Paraná, a Prefeitura aqui de Curitiba, o Museu Oscar Niemeyer, não é? E tentaram, sempre tentam, de uma forma ou de outra, uma cartilha, né? Como que você tem que seguir ou não. Eu sempre respondo assim, olha, você quer que eu esteja nesse projeto? Me deixe livre. Não tenta, que não funfa comigo, não consigo. Tenho minhas dificuldades, né? E mesma coisa agora no doutorado em Letras também. Falando sobre o programa que ia ter hoje, inclusive. gente, lide com isso. Né? Eu acredito que um bom enfrentamento para essas questões, pelo menos no meu ponto de vista, é a gente enfrentar, desmistificar, né? Desmistificar. E eu também já, com isso, eu passo a palavra para o Arthur, porque, né, Arthur, temos algumas perguntinhas aí do vídeo. Vamos
Vamos às perguntinhas aqui, que tem tudo a ver com o que a gente já está falando, aí com essa questão até do preconceito também. Então vamos aqui responder a primeira perguntinha aqui da Alice, que ela perguntou: o que vocês acham sobre separar o pornográfico do nu artístico? Fábio, o que você acha aí de separar o pornográfico do nu artístico? Já jogo para o Fábio, vamos lá, Fábio. Então, eu acho que vai muito do olhar da pessoa que está vendo, né? Aquele trabalho, entendeu? Porque um trabalho pode ser, no meu ponto de vista, ele pode ser um nu artístico, mas para Arthur pode ser um trabalho pornográfico, entendeu? Ele pode ter um olhar meio que, sabe, que não vê aquilo como um nu artístico, mas como um trabalho pornográfico. Então, acho que vai muito das pessoas, né? Vai muito do que ela tá vendo em si ali, né? Que ela vive em si também, né? Ela, eu acho que uma pessoa que tem mais cultura, que tem mais estudo, acho que ela vai ter um olhar mais... Pode ser que tenha, né? Não, isso não quer dizer que todos tenham. Mas vai ter um olhar mais voltado para a arte. Vai ver aquilo ali, pode ser como um trabalho artístico. Mas uma pessoa que não tem, ela vai achar aquilo ali um afronto... Entendeu? Uma coisa péssima. Como isso? Tá aqui, essa foto, desse jeito. E vai também muito da pessoa, né? Também. Sim. A pessoa que faz o trabalho. Né? Ela pode estar querendo só biscoito, mas ela pode ter feito uma foto mesmo. Que é, a gente também tem que ver por esse lado. Né? Ela pode estar querendo só um biscoitinho, umas curtidas, e botou uma foto lá que não tá nada artística, mas está pornográfica mesmo, porque ela quer aparecer. Mas pode ser também um trabalho bem legal, um trabalho artístico. Então tem esses dois lados. Tem os dois lados, né? De quem está fazendo e de quem está assistindo. É, eu acho que isso vai de encontro também ao que o pessoal está perguntando aqui. Um oi para a Carol, diretora da Império Sagrado. Oi, diretora. Estou nu, diretora, veja só, né? Daniel, aqui o Alberto, o Nick. E o pessoal está perguntando assim, a diferença entre erótico e pornográfico, né? Acho que o que a gente está discutindo também perambula, caminha por aí, porque o erotismo, no meu ponto de vista, tem mais a ver com algo de experimentar uma excitação sexual, né? Ou experimentar algum tipo de excitação, nem sempre sexual. Por exemplo, um amanhecer ou um pôr do sol é extremamente erótico. É um sentimento de alargamento e também de afetividade muito grande, né? Agora, a pornografia... ela hoje, pelo menos como eu entendo, e aqui eu cito o Paulo Apreciado, né, ela tem muito a ver com capitalismo, não é? Ou seja, com capitalizar de alguma forma o teu corpo e ganhar em cima disso, né? Tanto que uma das coisas, um dos mercados que mais crescem em termos de monetização são os sites pornográficos, né? Porque você arruma uma maneira de monetizar o teu corpo também. Até tenho, dando um exemplo, desculpa te atrapalhar, o OnlyFans agora, né? Está crescendo aí cada vez mais. Né? Tá, tanto que a foto do que nós usamos também para divulgação do cidadão que fez o ator que fez o Teen Wolf, que é o Tyler, esqueci o sobrenome dele agora, ele usou aquela foto dele no OnlyFans. Né? No OnlyFans. Só uma curiosidade, uma vez eu li que, na verdade, o OnlyFans foi criado com um propósito e depois acabou se transformando em algo mais, vamos dizer assim, pornográfico, que era só para os artistas terem um contato mais direto com os fãs, né? Mas que nada tinha a ver com pornografia, mas que hoje já está descambando aí para o outro lado. Para o outro lado. Eu acho que tem até uma diferença, só vou complementar, entre o erotismo, a pornografia e prostituição, né? Então, acho que tem diferenças aí que o aprendiz de adulto tá falando aqui no YouTube. É isso mesmo, na pornografia parece que as pessoas são tratadas como objeto. De alguma forma, sim, acho que sim, né? Você acaba, de alguma forma, objetificando ali.
E difere ainda do trabalho, porque eu encaro a prostituição como um trabalho, né? Muitas vezes, na maioria, a pessoa não tem como se sustentar, né? não consegue, e vai utilizar o próprio corpo, né? Inclusive, sou a favor da legalização da prostituição no país. Com certeza, já tanta gente que trabalha assim, pelo menos teriam seus direitos, né? Concordo também. Bem, podemos passar então para a segunda. Né? A gente tem que respeitar o trabalho de todos, né? Eu, por exemplo, sou da área de saúde, né? Além de eu fazer esse trabalho artístico no carnaval e tudo mais, e fazer as fotos como modelo, mas eu sou enfermeiro. E aí eu não vejo nada contra, né? Quem passa, entendeu? Eu não faria, mas eu não tenho nada contra quem faça. Até conheço alguns garotos, eles até me seguem, que são atores pornô, eles vêm falar comigo e tal. E aí até fiquei amigo de um deles, que é o Patrick Garcia, e aí a gente bate altos papos, né? Porque a gente fica curioso como é que é, né? As questões. E no meio de trabalho, um cara muito inteligente, um cara que é professor de educação física, formado, fez faculdade, e aí você vê que ele foi para um lado, né, que ele achou melhor para a vida dele. Eu acho que quem somos nós para estarmos julgando alguém, né? Uhum. Cada um faz... Com certeza. E eu acho que isso também, para não deixar ninguém no vácuo aqui no YouTube, porque a gente está empolgado aqui, eu estou deixando todo mundo no vácuo, né? A Monique falou, por que a nudez assusta e choca tanto? Acho que numa resposta curta, até por causa de uma questão social mesmo, ao meu ver, não é? Tem uma questão de moralidade falida, de onde a nudez é uma coisa que vai chocar, ou que vai assustar as pessoas, onde as pessoas não são educadas. Eu não fui para olhar para o meu corpo e gostar dele em qualquer idade, por exemplo. Eu vou fazer, daqui a alguns meses, né, 38 anos. E não é a mesma coisa quando eu tinha 18, né? É diferente, bem diferente, né? Inclusive, estamos aí, Arthur e eu, né, no... né? Biscoitando, talvez, né? Por que não também, né? Por que não também? E, assim, é diferente, mas a gente não é educado para, inclusive, aceitar o nosso corpo, ou tem um modelo de corpo, não é? Que é o aceitável, etc. E que você percorre numa coisa que não se sustenta com o tempo também, né? Então, para dizer isso, sabe, Monique, pelo menos do meu ponto de vista, acho também isso porque que a nudez assusta ou choca tanto. Concordo, a sociedade, que aí já acaba trazendo religião, N situações que constroem essa sociedade, né? Mas um dos pontos, eu acho que principais, é a religião também, que amarra muito as pessoas, né? Como é pecado, se você se expor, se você tirar roupa, é errado, é pecado, então a pessoa acaba criando essas barreiras com medo de uma punição divina, enfim. Sim. Não estou falando que essa é uma verdade absoluta, gente. Estou falando que, querendo ou não, a religião ela acaba amarrando algumas pessoas. Se você não é amarrado pela religião, ótimo para você. Se você é amarrado pela religião, ótimo para você também, porque aqui todo mundo é livre para ser amarrado, para não ser amarrado, para fazer o que quiser. Eu já falei no programa, Fábio. Eu já falei no programa, as pessoas não gostaram quando eu falei assim, que eu sempre fui aficionado para descobrir como é que era debaixo da saia de Jesus, mas fui execrado no programa. Mas vai, Arthur, vamos colocar agora o Fábio na parede. É, eu ia para a última pergunta aqui que o pessoal fez. Já estou aqui na parede. E o Fábio pode responder, porque o Fábio já posou nu, e eu tenho a revista do Fábio aqui comigo, entendeu? E querem saber, Fábio, o que é mais constrangedor em posar nu? O que é mais constrangedor? Cara, eu não tive problema nenhum, sabe? Porque nenhum. Das três revistas. Tirou a roupa, não teve problema nenhum, não foi constrangedor, ele tirou a roupa das mesmo. Das três revistas que eu fiz, foram um trabalho bem, um artístico bem legal. Eu fiz um trabalho. A primeira eu fiz na praia de Niterói, foi um pouco complicado porque não era uma praia de nudismo.
E aí, o dia que foi marcado para fazer as fotos, tinha uma corrida passando. Tinha uma corrida. Aí eu falei assim, ó. Aí a fotógrafa, eu acho que eu nunca tinha tirado. Tinha tirado foto, sim, mas assim, não tinha para uma revista. Aí ela falou, e aí agora? Eu falei assim, ué, é para ser hoje, tem que ser agora. Eu vou jogar a sunga ali no canto, qualquer coisa que vocês veem que tá vindo um carro de polícia lá embaixo, vocês jogam a sunga pra mim de novo, que eu boto rapidamente. Faço maluco, eu não tô entendendo nada. Mas assim, foi tranquilo. Tinha umas mulheres grávidas tirando umas fotos na praia, bateram palma, acharam lindo. Que lindo, maravilhoso! Mas foi tranquilo. Na segunda... eu já fiz na praia de nudismo, que ainda foi na praia de Abricó, do Abricó, lá no Recreio. É Recreio ali, né? Eu acho que é Recreio ainda. E aí foi mais tranquilo, porque eu sabia que eu poderia tirar a roupa e não ia ter problema nenhum. Mas tinha algumas pessoas que começaram a querer se masturbar, me vendo pelado. Foi meio que constrangedor pro fotógrafo, que não tava esperando por isso. Ele, Fábio, você tá vendo ali como é que tá? Eu falei, nem olha. Vamos tirar nossas fotos. Foca em mim. É, foca aqui. Aí eu já ia falar assim, ó. Eu já ia falar assim, Fábio, eu não quero ninguém fazendo isso aqui. Mas vem aqui para mim conferir bem de perto. Né? E aí, rolou as fotos, foi tranquilo. Na terceira, eu já fiz em estúdio. Foi um trabalho muito, assim, muito... artístico mesmo, sabe? Que tiveram umas plantas, tinha umas flores, foi umas fotos bem bacanas e bonitas, que eu gostei muito do trabalho. E aí eu não tive esse problema não, cara, sabe? Graças a Deus. Show, show, show. E aqui, ainda trazendo aquelas perguntinhas para a gente ir fechando aí, assim... concluir esse assunto do que é pornográfico, o que é arte. Então, assim, deixa essa pergunta para quem está assistindo a gente, para o Fábio também. Quem está fazendo pornográfico, então, está produzindo arte? Uhum. Já que a arte é uma forma de você se expressar? O que vocês acham? Pode responder. Agora você me botou na parede. E é difícil botar. Então, eu acredito que vai depender muito da pessoa, né? E do caso. Cada caso é um caso. Como a gente estava falando daquelas duas visões. Tanto da pessoa que está tirando a foto, quanto o fotógrafo, vamos dizer assim. Eu acho que depende muito. Assim, vamos dizer, um filme pornográfico. Pode ter uma arte ali envolvida, né? Não tem atores, entendeu? Não deixa de ser um entretenimento, né? Uma forma de... E aí depende muito, né? Eu acho que depende do projeto, depende das pessoas que estão envolvidas, depende do que elas estão querendo fazer em si, do trabalho, entendeu? Do que elas querem expressar, né? Do que elas querem expressar. Eu vejo tantas revistas aí, tipo... Eu lembro que agora não tem mais Playboy, mas eu via tantas Playboys... com fotos lindíssimas, artisticamente falando, assim, sabe? Você vê, assim, umas fotos assim, caraca, essa foto aqui poderia virar um quadro. Ficaria top. Sim. Entendeu? Sim. E aí eu acho que vai depender muito da pessoa, do olhar, vai depender muito disso tudo, entendeu? Ó, só pra falar, também, eu falo pra caramba, né, gente? Mas só pra falar com vocês que agora... eu tô falando em arte, nudez, eu fiz umas fotos de corpo pintado para um projeto chamado Projeto Neon. Tá lá no centro do Rio. Que legal. E vale muito a pena ir lá ver a exposição. Nossa, tá lindíssima, lindíssima. É o Auri, ele é maquiador, ele é ator, ele é fotógrafo. E ele faz um trabalho de tinta neon, sabe? No corpo todo, um projeto muito bacana. Eu fiz umas fotos de Tupã, o deus indígena, que eu vinha na escola de samba Espírito Santo, Cossário, que é na MUG, vinha falando sobre leis indígenas e tudo mais. E aí eu vim representando o deus indígena.
E aí fica, as fotos ficaram lindas. Tem um quadro meu enorme, assim, sabe? Eu fiquei assim, babando com aquele quadro. Assim, ah, eu queria esse quadro pra mim. Bom, pra quem é do Rio, já fica o convite aí. Central do Brasil, é ali perto da Central do Brasil, esqueci o nome do lugar. É Biblioteca do Rio de Janeiro, acho. Alguma coisa assim. É ali perto ali da Central do Brasil ali. Show, já fiz o convite aí para o pessoal ir apreciar ali a obra, já vi umas fotos, depois eu vou lá também para poder ver de pertinho, que o trabalho ficou realmente sensacional. Mas, Fábio, aqui o nosso programa não é feito só de coisas belas e só sorrisos. Tem fogo no parquinho aqui também, entendeu? Tem perguntinhas, perguntinhas interessantes que eu vou fazer agora. Então vamos lá, Fábio, para o fogo no parquinho. Fábio, qual Boa tipo de arte você não gostou e não recomendaria? Que eu não gostei? É, alguma arte todos que você não tenha gostado? Então, todos os trabalhos fotográficos que eu fiz, assim, que eu já postei, todos eles eu já gostei. Eu gostei de cara, sabe? Eu gosto muito de fazer trabalho que eu tenha que virar algum personagem, que eu tenha que fazer maquiagem artística, eu gosto muito disso. Eu vou até fazer um agora, domingo, eu vou fazer um trabalho assim. Mas teve um trabalho que eu fiz, um trabalho fotográfico, que eu não gostei, cara. Não gostei do profissional, que foi super seco comigo, assim, sabe? Eu sempre eu acho que a gente tem que sempre conversar, sabe? Quando a gente vai fazer um trabalho assim, de tipo de nudez, que tenha nudez, alguma coisa, o cara fica assim, fica assado, fica assim, sabe? Eu cheguei, me apresentei, eu, tudo bem, sou Fábio, não sei o que. Ele assina aqui o contrato, sabe? Uma coisa assim, bem seca, sabe? E as fotos eu detestei, não gostei. Tanto é que eu nunca postei as fotos. E aí eu falei pra ele que eu não gostei, que não sei o quê. Aí ele, eu não posso fazer nada. Aí eu falei assim, então tá bom. Né? Essas pessoas não cruzam a minha vida. Deus sabe o que faz pra elas, né? E eu dei graças a Deus que eu acho que ele não gostou do que eu falei e eu nunca postou nenhuma foto minha. Eu dei graças a Deus. Ah, e também teve um outro que eu fui, fiz o trabalho e esse fotógrafo, ele não é brasileiro. E aí ele começou, eu não sei porquê, eu não sei se ele tinha algum envolvimento com um cara da produção, e aí começou, não sei se ele tava com ciúme do cara me olhando, não sei. Ele começou a falar mal de mim, assim, sabe? Na cara dura, assim. Ai, tinha que estar mais malhado, tinha que estar mais não sei o quê, sabe? Botando vários defeitos. E aí, olha só, essa luz, esse dia tá assim, tá assado, as fotos... Ah, vou tentar fazer o máximo, sabe? Umas coisas assim. Aí eu não curti muito, cara. Não curti. Já peguei dois trabalhos. Complicado também, né? Complicado curtir e relaxar com um profissional desse que... Na minha opinião, nem é profissional, né? Tratar... E eu fui bem educado, assim, não falei nada. Não, tentei levar, assim, não fiquei mal-humorado e tudo mais. Mas tá depois vendo, eu dei uma passada com ele. Depois que passou, e aí eu tinha ido embora, aí depois ele ia ter que me mandar as fotos, aí ficou me enrolando, não sei o quê. Aí eu dei uma arrasada com ele. E também nem coloquei as fotos dele também. Coloquei uma ou duas, porque eu tinha fechado com uma marca de roupa, e aí eu tive que colocar, mas eu não curti, não. É, mas aí fica como experiência para não repetir, né? E, Fábio, até que você saiu bem aí, falou de um próprio trabalho seu, né? Ok, saiu bem na resposta. Então, vamos agora para o último quadro aqui do nosso programa hoje, chegando no finalzinho, que é, qual é, Cris, qual é o nosso quadro agora? 10 mais 20, então você tem 10 segundos para pensar num livro, num filme, numa peça de teatro, programa de TV, e depois 20 segundos para poder defender o detonado.
10 segundos para falar de um filme. Você tem 10 segundos. O que você quiser. Ou o que você quiser. Teatro, programa de. Que for. Você escolhe ou defende ou detona. Eu adoro quando detona, admito. Então vamos lá, Fábio. 10 segundos aí para você pensar em alguma. Mas que tenha nudez. Qualquer coisa. Não, qualquer coisa. Ah, cara, eu não sei. Agora não sei o que vem pra minha cabeça. Deixa eu ver aqui, cara. 10 segundos pra falar. Olha, eu não tenho visto muito filme, não, sabe? Eu tenho lido mais. Pode ser um livro, então. Pode ser um livro. Ai, cara, um livro que eu tô querendo ler. Então, vou falar de um livro que eu quero ler e tem a ver com sensualidade, falando de amor e tudo mais, que é da... Gente, Regina Navarro. Sexóloga, né? Sexóloga. Entendeu? Que eu tô doido pra ler o livro do amor. Que eu vou começar a fazer... Eu vou começar a fazer pós em sexologia. E aí eu tô doido pra ler esse livro, né? E algumas entrevistas dela falando sobre... Que ela fez E eu acho até legal para a galera aí depois dar uma olhada. Ela fez uma pesquisa desde a pré-história até os dias de hoje, falando sobre o amor, sexo, e eu achei bem legal, cara. Vale a pena aí a galera aí que gosta de ler, dar uma lida nesse livro. O Livro do Amor, tem volume 1 e volume 2. Se vocês quiserem me dar de presente... Um me dá o volume 1 e o outro me dá o volume 2. Olha, como eu sou CEO de uma empresa, é sempre assim. É uma mão lava a outra, você me dá alguma coisa, eu te dou outra. Vou te dar um bombonzinho. Gosto. Muito bem. Mas eu já vou ganhar, eu comprei. Vocês podem me dar o 2, tá bom? Fica a dica, tá? Não tô pedindo, não. Não, imagina, né, Arthur? O Arthur que tá próximo de você, né, Arthur? Você é, depois apresenta, Arthur, vai lá. Nos bastidores eu converso com o Fábio melhor, nos bastidores. Fábio, em nome da Império Sagrados, quero agradecer o teu convite, a tua participação, ao pessoal que está assistindo a gente até agora. Passamos um pouquinho do tempo, não é hoje, né, Arthur? Mas foi um bom motivo. Obrigado mesmo pela participação, por você ter aceito o convite. Então, a Império Sagrados está aberta para divulgar o seu trabalho, se você precisar. Tá? E, Arthur? E um agradecimento aí, de novo, em nome de toda a equipe, e meu nome também, por você ter aceito já de primeiraça aí o convite, depois de você trabalhar o dia inteiro, malhar, fazer um monte de coisa, e ainda tirar aí uma hora para poder estar aqui com a gente. Então, muito, muito obrigado a você, a Alice, a todos que estão assistindo a gente. Obrigadão mesmo. Obrigadão. Ah, obrigado a vocês. Ó, o papo foi tão bom, cara, que passou rápido, hein? Passou rápido. Né? Obrigado a vocês, obrigado a galera que está assistindo aí, né, que fizeram as perguntas, que participaram juntos, né, tiveram envolvidos aí, eu adorei, podem me chamar mais vezes que eu estou aí. Que legal. Beleza. Depois eu passo meu contato direto, aí você pode mandar direto para mim as coisas de publicação, que é um caminho para a equipe de editoração, Fábio, se você precisar. Tá bom, obrigado, gente. Ó, também eu quero responder a última pergunta do Alberto Alves, assim, do começo ao fim foi um filme polêmico devido ao incesto. É arte ou pornografia? Primeiro lugar, né? Alberto, te indico a ler a Judith Butler, o Paulo Preciado, que vão falar sobre a teoria queer, e eu vou dizer uma coisa que eu sempre repito nos programas, se eu tivesse um irmão, com certeza. É isso, gente. Um beijo, uma boa noite. Valeu, beijão, gente. Pra todo mundo. Aguardei só para encerrar. Tchau, tchau. Obrigado, tchau, tchau. Pessoal. Alice, um beijo. Gente. Beijo. Tchau.